Fala clã, tranquilidade? Nosso Doranzito tá, tá começando a querer se levantar hein? 6 milhõeszinho na conta. Deixa eu falar para vocês: eu anotei aqui é, eu botei para farmar hoje. Ele tava com 3 milhões k Eu farmei em GH Culver. É por quê? Porque agora a gente tá focando em grana. Beleza, a gente já chegou no 130, a gente tá 139 já. É, e eu tô focando em grana e, grana, e lá ainda é bom, mas provavelmente vai ser melhor pra gente se eu partir que é o que eu vou testar amanhã, pras arpias em questão de dinheiro bruto, tá? A gente fez 1.8kk de zen bruto lá em GH Covert é, mais os lutes do, do coisa, que é que a gente não tá vendendo ainda no Doran, porque a gente vai precisar para upar o... pra evoluir nossas paradas e uma outra coisa que eu queria mostrar para vocês é a gente já. Deixa eu, deixa eu teleportar lá para o Debaran, vou mostrar para vocês o que, que a gente já tem dos itens que a gente precisa para sintetizar nossa arma, que é o nosso grande foco agora. Por isso que a gente está focando em farmar grana, tá? A gente está focando em farmar grana full, porque a gente precisa fazer logo essa arma, sintetizar logo essa arma. E a nossa Doranzita. Está farmando até agora lá nos menores Ela está quase virando para a terceira classe. E ela está lá nos Minores E ela vai ficar lá o máximo que eu conseguir botar ela lá. Lembrando que tem esses 30 níveis de distância. Minouro nível 64, se eu não me engano. Então até o 94 ela vai ficar lá. Ela vai... A função dela vai ser farmar Minoros para gente gente. Tá? E o nosso Blacksmith está sendo a nossa maior fonte de renda agora vendendo carvão. O carvão está saindo muito, muito. Vocês viram. Eu tinha muito, tinha uns 3 mil carvões, ó, já tá vendendo mais agora, olha aqui. Se vocês puderem conseguirem ver, ó, só venda de carvão, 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 carvão. Aqui. Só carvão. Aí eu comprei burning ré para poder fazer doação de guilda. Mas aqui, só carvão, carvão, carvão. Basicamente eu tô fazendo meu dinheiro vendendo carvão e alumínio <laughs> E tá dando certo, assim. Tá dando certo. Eu vou botar o, o Blacksmith para farmar hoje lá. A gente ainda tem uns 400, 500, tem uns 600 e poucos carvões aqui para vender. É, temos uma lockney aqui que a gente tirou, se of Machela vendendo também. Estou vendendo o que dá para e o Misk Frozen que é para ocupar espaço ali, porque não vai vender assim, não, ele demora a vender. Uma coisa que vende um pouco mais rápido é o Flemi Hart, tá? O Flemi ele vende bem. Até, né, dos conversores, eu acho que é o único que vende bem. O resto não vende tão bem não. Agora deixa eu mostrar aqui para vocês. O que, que a gente já tem? Cara, que a gente já tem bastante coisa, tá? A gente tem uma evoluída muito boa É... Vamos ver aqui Ó A gente, para fazer a nossa Fine Pink Fox Grass, a gente precisa Então, a gente já tem A nossa arma principal A gente já tem o Cat Toy E a gente já tem o Lit Staff A gente já tem dois mil Rotting roupas Que eu comprei com o Alt, tá? Saiu dois milhões e pouco eu Comprei com a Doranzita, se eu não me engano a gente já tem os 10 de charge a gente já tem dois ou três hag cape charge tá é que essa é realmente cara e falta mil pinot logs também que isso aqui vai ser bem caro de comprar então o nosso dinheiro todo do main do alt vai ser tudo focado e focado nisso agora deixa eu ver quantas hag cape charge a gente já tem porque eu estou focando nos itens mais caros primeiro tá uh, deixa eu dar uma olhadinha cadê a cafa aqui Ó, a gente já tá com cinco Hag Cape shards, ou seja, de repente já dá para a gente fechar isso agora. Vamos dar uma olhadinha e ver se a gente consegue comprar os cinco. Ó, achamos aqui Hag Cape shard. Vamos lá, faltam cinco, né? Tranquilão, dá para comprar tranquila, tranquilamente. Então já matamos mais um item do nosso, do nosso da nossa síntese. É isso a gente vai fazer para cada equipamento, tá? Então, assim é por isso que é demorado mesmo. Não tem como não ser, gente. Não tem como não ser. Então, já temos aqui 10 rack charge. Vamos ver quanto custa agora mil hypnotic Log está vai doer, eu acho que vai ser uns 5 milhões. Isso aí, ou mais, peraí aí é. Olha só, gente. Mil hypnotic Log está saindo a 5 milhões e 800. A gente ainda não tem essa grana. então mas, o que, que eu vou fazer? Como a gente está farmando 1 milhão e 800 mais ou menos por dia, e amanhã eu vou testar na Arpia, então a expectativa é que a gente ganhe mais dinheiro na Arpia do que a gente ganhou em GH Curves, porque ela já, a Arpia está dentro do nosso range de nível. Então a gente não toma. É, eu estou com punição na cabeça, mas a gente não. Enfim, a gente farma de acordo com o nível ali, está né? dentro dos 30 níveis, então a gente não tem redução de, de loot. E aí com certeza a gente vai ter esses 5 milhões já somados aqui com o nosso os nossos 33 kk tá? Isso se a gente não fizer mais grana também vendendo outras coisas. Agora deixa eu mostrar para vocês é, como é que tá o nosso, como é que tá equipamentos dos autos, tá? Porque eu normalmente eu guardo aqui na história de compartilhada todos os equipamentos. É, nesse caso aqui só tá a Fine Pink, Fine Pink Fox Grass, que só quem usa é a nossa Doranzita. Eu guardei ele aqui sem querer, inclusive. A Doranzita está usando a bota que a gente já fez. Está usando a, a armadura que a gente já fez. Na verdade, a Doranzita está usando a armadura do ferreiro. Porque eu fiz uma Tight 3 para o ferreiro. Deixa eu mostrar o ferreiro para vocês. Aí, galera. Já estamos aqui no ferreiro. O ferreiro está com 150 minutos ainda. Provavelmente eu vou botar para farmar hoje. Tá? Não vou acumular. É quais os equipamentos que a gente está usando aqui no, no, no ferreiro? A gente está usando o rosa bracelet, tá usando o Tights 3. Isso aqui é um pouco caro, caro não, mas é carinho para fazer. Mas a gente já fez com o próprio dinheiro dele. Ele Está com 38k só porque ele comprou um rádio Cape Shard para a gente. Ele estava tá com 600k. É estamos com a que mais quatro o Survival Ring que a gente deu, conseguiu da Snap. Né? Ele tá usando só para preencher mesmo, porque dá mais 54 de ataque, a embora também, porque dá 94 de ataque. Esse item daqui que a gente não lembra da onde veio, mas veio da ataque mais 25 e destreza mais 5, é OK. O Graduation Song que a gente pega no, no Growth Index lá quando a gente vai roletando no Gacha, é, esse aqui é do Gacha também, que tava na, na hora da do coisa, mais 3% de dano. O Nuts on Head com ignore def hit o a peça de cabeça que a gente está usando lá na que a gente vê que a gente ganhou de graça do Doran tá e o do, do Axe mais quatro. qual é a ideia a ideia agora a gente já virou White Smith tá a gente já está na terceira classe com ele e qual é a ideia agora a gente botou o primeiro ponto aqui em Cart Boost e nove pontos em Grid a ideia é a gente maximizar o Grid porque o Grid quando a gente ganha material de monstros aleatórios no mapa farmando, tem 20% de chance de ganhar um a mais, um, dar mais uma rodada no Loot Table e ganhar um item a mais. Então vale muito a pena para farmar é perfeito. Né? Depois disso, muito provavelmente a gente vai ou fazer o Trading Master e começar a vender coisa com ele, ou a gente vai partir para Meltdown, alguma, algo que aumente o dano sem gastar dinheiro, que o Overtrush Max custa zen para usar. Tá? então é basicamente isso ou uma heart light que reduz o dano que a gente toma de demi human Por quê? porque agora a gente está farmando lá nos orcs tá então o que, que a gente vai usar para farmar lá nos orcs de forma mais eficiente a gente vai usar flame heart tá e deixa eu mostrar para vocês o porquê do, do flame heart específico tá aqui ó a gente vai farmar orc warrior e orc archer tem umas macetes de você bugar os orque artes de você puxar de um lado trazer o do outro e que você consegue farmar, tipo seis sete orques juntos mas eu não vou me dar esse trabalho porque de novo preguiçoso e falta de tempo então todos eles são elemento terra ó, tá vendo o orque Warrior e o Archer. ambos são elemento terra então o elemento terra toma mais dano de elemento fogo fora que quando a gente está com o elemento fogo, a gente ganha mais um bônus por conta do skin tempering. Tá, você, você reduz o, o dano que, que você toma quando está com o elemento fogo. Se eu não me engano, é isso? Porque tem uma, tem uma parada de você estar tá usando elemento fogo e você ter o skin tempering por conta do do um axe. Tá, se eu não me engano, deixa eu dar uma olhada aqui. Oh. Ah lá para cada nível de skin tempering a gente dá 10% a mais de fire damage. Se a gente estiver usando conversor, nosso dano vira fire damage. Eu eu tô achando, tá? Eu vi isso na internet, que funciona, mas eu acho que é por conta disso, tá? Faz bastante sentido se for. Né? E aqui se a gente upar mais um nível aqui, só que o do Axe ele é, ele é caro de upar, ó, 2 milhões para upar mais um mais uma tier dele. É, aí, a gente ganha mais 2% mais 24 ataques. É muito bom. É um, o um, um, nosso próximo foco depois que a gente sintetizar a arma do Doran. E aí, aonde que a gente vai farmar exatamente? Eu vou mostrar exatamente o spot para vocês. Para caso vocês queiram farmar lá em outro servidor, não no meu, para não, não poder me rolê. Tá, mas deixa eu pegar as coisas. Eu mostro pra vocês o spot quando chegar lá. Aí clã, voltei. Olha só. Que, que a gente comprou, a gente comprou dois slow ataque alloy. A gente pegou três e esta que a gente tinha na guardada, mas se você não tivesse, pode comprar. É... peguei aqui as quatro correntes. Eu vou até usar. Eu tive que ir no, no main gastar 200k para fazer comida para o SP Discharge, tá? Que a gente tava, tava sem aqui. Agora a gente já tá com bastante. E vamos lá, já usei a corrente, então vou usar aqui os oito conversores. Vou usar as duas Slow attack Alloy Ela demora, tem um cudalzinho ali, beleza. Vou usar as três foods e vou mostrar para vocês o spot. O spot é esse aqui onde esse rapaz está. A gente vai clicar aqui, só que tem um macete por causa do Arc Archer, tá? A gente vai dar o stealth aqui e a gente vai selecionar o Arc Archer para bater, tá? Só que a gente vai, ó, tem que ser rápido. A gente tem que voltar aqui Pera aí, vamos lá, o meu pai vai, filho. que acha já tá na tua frente, tá cego? Beleza. A ideia é a gente deixar próximo o suficiente, mas para pegar os três orques, e a gente vai. A gente tem que abrir um chat, Por quê? deixa eu ver se aqui ele vai por causa disso. Caraca, ele tá me acertando todas. E que, que saco. Ah, vou dar mais uma, beleza. Vou abrir um chat. Quando você abre o chat, você fica, entre aspas, imune ao empurrão que ele dá. Qual é o problema do empurrão? Ele te joga pra longe e te tira do spot, entendeu? Então, por exemplo, esse rapaz aqui, ele devia estar provavelmente aqui, formando igual a mim, só que ele foi empurrado para lá porque ele não abriu o chat, entendeu? Então, a, a parada é você. A, Dá o auto-ataque aqui, que nem eu fiz, para pegar nos três, beleza? Pegou nos três, você abre o chat rápido. Abriu o chat rapidinho, sucesso, tá? Só que a gente ainda não tá dando uma shot, tá vendo? A gente tá dando 20k de dano só. A gente tá dando double shot? No que Asher a gente tá dando double shot, mas no Orc Warrior não, ó. Ainda falta mais dano. A gente tá muito sem dano ainda. Mas ainda assim, ou a gente... Tem duas opções agora, ou a gente volta e continua farmando no Goblins Para a gente fazer mais de grana com o carvão Ou a gente deixa aqui, na verdade o que eu vou fazer, eu vou deixar aqui hoje assim mesmo Para fazer um teste, lembrando, ele está com 30k de grana E aí eu vou ver quanto que vai dar de dinheiro real e quanto que vai dar de loot também né? E aí no final eu volto aqui só para atualizar vocês de quanto deu esse farm e se valeu a pena ou se não, tá? É isso, clã. Acabamos o farm aqui. Vamos dar uma olhada? Uh, 305k, muito pouco. Muito pouco. Nossa, 325k. 500 e pouco bagulhinho. Hum, só não valeu a pena não. 200, 590 glass beads só, muito pouco. A wicking potion também, muito pouco. Então, assim, a gente precisa ficar mais forte. Se a gente quiser, de fato, farmar aqui ainda não dá pra gente. É, tá chegando no ponto onde provavelmente vale mais a pena a gente apagar esse ferreiro e fazer um novo do zero, viu? Já utilizando os equipamentos desse e tudo mais, para tipo poder ganhar, estar dentro dos 30 níveis, né? Porque ele já passou dos 30 níveis do Sting Goblin, Steam Goblin, o Steam Goblin é 39, ele já já passou. Então, talvez a gente faça isso. Talvez a gente apague esse, esse personagem e já crie um novo para ser ferreiro também. Enfim, fazer o mesmo farm, repetir o mesmo farm. Porque a gente estava formando um cacau um KK de 200 mais ou menos nos Steam Goblins por vez. Então, assim, eu vou, vou fazer um teste amanhã ainda. Amanhã eu vou testar ele lá para ver como é que ele vai sair. Se ele não sair bem, aí a gente lima ele e já. Espera o cooldown, né? para criar um novo. E já cria um novo. Beleza? Mas é isso, Claro Por enquanto, vamos ficando por aqui. Olha o nosso meninão aí. <laughs> Wat me. Enfim, valeu, clã. Até a próxima. Tamo junto.